It's been years since I've seen a face around here. I was broken and alone. O que será que aconteceu com Levi Azila e o Senio? Será que o Senio ganhou? Será que o Levi Azila ganhou? Ou será que os dois morreram com bosta? Quem sabe? O que será que vai acontecer? Como é que Bolsonaro vai reagir depois da Covid-19 passar ou da quarentena? Como vamos aumentar a comida de canudos para as tartarugas? Vejam isso amanhã no Globo Repórter. Eu vou pensando como eu vou fazer a segunda parte.